When we got sticks for real. We looking out for the opposition. We don't do this for mass appeal. Don't make me blast it still. I put in work, no Vladimir. They want me to lose, but I can't. Mama shed like a thousand tears. I can't do that shit to waste. I pull up in Mercedes. Next year, you gon' see me pull up in the race. All I know is ball hard. Salve rapaziada, bem-vindo a mais um vídeo. Estamos aqui com a Fan 600 e eu quero ver se os caras do Grau é zica mesmo. E aí, Gaspar? Você vai mandar um Grau com o trem? Mano, o Grau eu não sei se vai sair não, mas eu quero ver se o bagulho é bruto. Então demorou então mesmo. Então você vai começar a amaciar o motor dela então. O cara falou que assusta. Quero ver se assusta. Vai lá, dá uma volta no trem, vamos ver o que vai dar. Que isso? Aí, Ricardo, chegou a braba. Sinistra, hein? E aí, só não sei se empina. Aí correr, corre. Motor de Hornet? Motorzinho de Hornet. Mas ele não tá 100% acertado por causa que tá aberto aqui, né? Tá sem a caixa de ar, então tá em fase de acerto ainda essa moto aqui. Mas dá pra brincar, dá pra dar uns rolês com ela. Top. Filézinho, ó. A placa. Diz o Gaspar que diz que vai mandar um Grau com o trem. Vai mandar um Grau, hein? Ele conseguiu erguer 10 centavos a BM do chão. Ô, neguinho, ergueu 10 centavos a BM do chão. Ah, 10 centavos. Tentou, de tudo quanto é jeito. Melhor que 5 centavos. Desligou, né? Puxou e acelerou não e. Empina, mano. E delimitou e soltou. O bagulho destraçona, mas não sobe, neguinho. É mesmo? Diz o Ricardo Muniz, se for na pista, ele empina. Na pista. Nossa. Diz o Ricardo Muniz, na pista, ele empina. Na pista? É, na pista. É, porque aí vai vir, vai. Naquela vinha ali. Junto com o cabo. Mas se passar, vira duas BM. Daí, rapaziada, agora os caras do Grau vão andar na Fan 600. Aí, ó. Tô vendo que o pneu já vai hoje. Tô vendo que o pneu vai embora. Tô vendo que o pneu vai embora. Esses caras é doido mesmo, mano. Meu Deus do céu. Gostou? Era pro nosso lado, não. Olha lá, rapaziada. A gente gostou, tá testando o freio. Tá testando o freio. E aí, da hora? Tá gostando do trem? A gente gostou, rapaz. O chão gostou da moto, hein, mano. Olha lá. Empinar não tá empinando, não, mas que o bicho tá fazendo uns drift com o bagulho e tá. Você tá doido. E aí, gostou? Olha lá, rapaziada. Não sei se... Esse cara gostou do bagulho, hein, mano. Só que o problema, rapaziada, é que ela tá com radiador de XT660 e ele ferve rapidinho ali e vaza da água. Ele não dá conta, mano. Resfriar. É, o bagulho ali é bruto, rapaziada. Não é fácil ficar fazendo manobra assim, não. O trem aqui é motorzinho de Hornet no quadrinho. É bem... Mas tá tentando ver se sai alguma coisa ali, rapaziada. Olha lá, ó. Ele já pegou os dons já, ó. O chão é zica, hein? Pô, já começou a ferver já, neguinho, ó. O radiador é muito pequeno, não aguenta, de 660, mano. Aí ele ferve e joga água pra fora. Aí tem que esperar. Hã? Já começou a ferver já o radiador, ele é muito pequeno, ó, não aguenta. Olha lá. Ele já tá pra fora. É perigoso? Ela falou que é perigoso, achou do bagulho? Não é brinquedo.
É brinquedo? É, tá fervendo. O radiador não dá conta, mano. É top mesmo o bagulho? Tá louco, o bagulho assusta. Assusta, né? Assusta. E o freio de trás? Tá aqui, tá bonzinho, né? Tá filé, parça. Nem minha BMW me assusta tanto, hein? Dá não, moço. É, é perigoso que é muito levinha, né, mano? E o motorzão é forte, mano. Rapaziada, Ricardo Muniz tá ali com a van. Ele tá treinando ali pra poder empinar ela, rapaziada. Como aqui não é muito liso o chão, então ele tá ali. Porque aqui é bem liso o chão, então ela derrapa, mano. Aí tá lá, ó, tentando mandar os graus, ó. Ricardo Muniz na van 600, rapaz, mandou o grau, ó lá, mandou. O bicho é zica. Esse moleque é zica, rapaziada, aí, ó. Olha lá, mandou pro alto, com 600, rapaziada. Ele tá pegando os dons ali, pegando o jeito, pegando o freio. E ele vai dormir a Fan 600R, rapaziada, olha aí. Fan 600R na mão do Ricardo Muniz. Você tá doido. Bichão tem o dom. Quem tem o dom tem, né, rapaziada. Ela patina, depois sobe, mano. Rapaz, se passar na mão dele, o quadro é bom mesmo, hein? Se não quebrar o quadro agora, não quebra mais. Olha lá, rapaziada, vai mandar, ó. Da hora? Gostou da moto, rapaziada? O cara que é acostumado a dar grau de motão. Olha lá, dormiu. Fogou. Acho que encharcou, né, mano, o bagulho, né? Rapaz, o bichão tá mandando um grau mesmo. Vamos ver se ele vai voltar no grau. Tá saindo, viu? Tá saindo, tá dormindo. Vamos ver se agora vai. Rapaziada, o bichão tá dormindo no grau já, viu? Aí, ó. Já tá gravando. Aí, ó. Tá saindo? Tá saindo, tá saindo. Espera aí, terminar aqui, né? Vai lá. Rapaziada, Ricardo Muniz mandando aquele grau na Fan 600R. E tá saindo, viu, moço? O grauzinho tá saindo. Ó, ó. Cara, dormindo aqui. Só no toquinho. É, rapaziada, a gente tá falando aqui é do brabo, né? Você tá doido, pé no banco e tudo mais. Rapaz. Cara, é zica mesmo, rapaziada. Vamos começar aqui. Ó, vai mandar o zerinho. A gente tá encharcando, mano. Acho que é o sensor de tombo, mano. Rapaziada, acho que o sensor de tombo tá mal posicionado. Na que tá o grau lá, ela desliga, ó. E o bicho tá mandando grau mesmo, mano. Top, hein? Olha lá, vamos ver se sai agora o zerinho. Vamos ver se sai o zerinho agora, hein? Se a moto não desligar, sai, rapaziada. Se não desligar, sai, ó. Você tá doido. Ele gostou da moto, viu, rapaziada? O bichão gostou, hein? Agora sai, vamos ver. Olha lá, rapaziada. Ó, arrastou a mão no chão. Rapaz, bicho é zica mesmo, mano. Arrastou a mão no chão, mano, com a fanzinha. Você tá doido, mano. Pezerinho. Aí vai, ó, com a moto desligada, mano. Olha aí, com a moto desligada, mano. O bicho é zica mesmo, rapaziada. Aí foi pra matar a nota. Acabou, agora não precisa fazer mais nada. Desceu tudo, mano, a rabeta. Rapaz. Ah, tá quebrado, a rabeta tá quebrada, ó. Tá mancha, mano, aprovada. E aí? Já era. Passou um teste? Opa! Filha do boi? Top, aprovado. De chavô, rapaziada. Mas ela tá desligando com o sensor do. É, sensor.
porque a gente não sabe que posição que tá ele ali. A rabeta já tava quebrada, ela só desamarrou ali, rapaziada. Mas tá bom, irmão. Tá bom. Obrigado pelo rolê. Tá filé, mano. Da hora. É nóis. Só assim pra andar numa dessa mesmo. Fala top. Aí, pai. É a única do Brasil, né, mano? Onde que tem uma dessa? Ninguém, só o cara mesmo. Pô, quer arrancar ali, neguinho? Arranca fora tudo aí. Tá top, mano. Arranca tudo, deixa só o quadro, esse trem aí. Não dá pra arrancar tudo? Desmonta tudo aí. Hã? Rapaziada, então, mais um videozão aí gravado pra vocês. Galera do Grau, quem curte Grau aí, deixa o like, se inscreve no canal, porque, mano, são dois fatos inéditos aqui. O cara fica aqui, ó, o cara de Muniz e fã 600, e combinou. Fã 600. Deu bom, rapaziada. Então, esse encontro aqui é um encontro inédito, mano. Óbvio, é um encontro exclusivo, maravilha. Porque ele é o cara exclusivo, que tá no Brasil. É nada, tem vários aí, ó. Rapaziada, então, galera do Grau aí, se inscreve no canal, deixa o like. É nóis, rapaziada. Então a gente vai ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Tchau, obrigado.